Achou, localizou. No passado nós foi perder 2 no final só. Antes de você morrer, você tem que levar uma. É o objetivo. Ó, foi 3 por 6 aí. Foi 3 por 6 aí. Pode ir, pode ir. Não. Você viu lá onde que estão, né? Pegou. Não foi nada não, tá certo. Pegou na perna. Tá morto. Tem um na direita. Morto. Morto. Lá na portinha. Run. Vamos iniciar, velho. Tem um aqui no meio, atrás da telha. Qual câmera que parou? Essa aqui. Então eles estão tudo na esquerda, na beira do mato. Meio-dia.
Vermelho morto. Peguei. Peguei um. Onde que o cara tava que vocês atiraram? Tá lá dentro? Morreu, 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 já. Morreu, morreu. Morto. Vermelho morto. Peguei a bandeira errada. Não é que ele pegou a bandeira errada aí, né? Já é. Aqui que tá passando ali é nossa? Morto! Eu morri aqui, ó. Na minha? Morto! Morto, sai! Morto! Morto, morto, morto!